Doggos, eu tô aqui com Lifi, Chatinha chatinha Pereira. Exatamente. Ela voltou. Ó, eu vou ensinar ela e eu a pegar os bichos, porque eu também não sei como pega. Hoje já tá cachorro. Olha isso aqui, o cachorro aqui, ó. Aqui, ó. Oxi, é só. Oxi. Olha. O quê? Onde tá o cachorro? Não, não. Tem sim, ó. O cachorro. Aperta no... Aqui, olha, eu tô ali. Aqui! Isso. Não. Aqui, ó, fica no cachorro. Pegou o cachorro? Já volto, gente, calma. Voltei. Alice, tem outro aqui, ó. Olha esse cachorro de... Olha só. Deixa eu ver isso. Peguei. Olha esse cachorro escondido, ó. Esse cachorro tá muito escondido, não tá? Uhum. Olha só que escondido, ó. Nossa, nem tô vendo. Eita, nem tô vendo ele nisso. A pessoa morreu. Aqui, ó. Ah, aqui tem outro. Aqui. Aqui atrás. Aqui atrás. Não, aqui, ó. Aqui atrás, nesse. Eu já peguei. Essa aqui? Esse aqui não tô? O grandão? Não. Isso faz uma aí. Eu já peguei o grandão. Aqui, nesse aqui onde eu tô. Aqui, ó, pra mim, ó. Ah, meu pai do céu. Ah! Já peguei? Não. Tu tá nesse aqui onde eu tô. Ai! Pronto, pegou. Não. Pegou. Peguei. Já volto. Voltei. Eu amei. Ali, nisso. Aqui um balão. Aqui. Aperta no balão. Eita, tem uma passagem aqui. Meu Deus, só aperta esse botão. Vou pular. Ui. Calma, tem um cachorro aqui. Isso. Que dica? Eu não sei. Morri. Já volto de novo pra vida não ficar muito longo. Peguei mais uns 3 doggos. Temos esse também. Bom, os botões ficam aqui embaixo. Esses botões aqui. Esses botões devem ficar aqui embaixo. Eu peguei o ovo. Receita de pão de milho. Aqui tem Peguei. coisa. Peguei o ovinho. Peguei o ovinho. Peguei o ovinho. Tem um PC. Oh! Como que vem o PC? Um gatinho. Um cachorro. Cachorro. Enfim. Peguei. Peguei um cachorro. Esse é exatamente. Tem uma pá aqui. Peguei. Oi, Rafa. Poxa, tirar o que de. Quase. Fica falando. Eu vou tu pode me ajudar aqui? Depois. Eu peguei agora. Peguei não. Oxe. Eita. Ah! Mas também sabe. Ah, mas tô ali. Vai ficar aí nesse canto. Mano, eu não peguei aquele bicho, meu primado. Enfim, Acabou. Podemos. meu pior pesadelo. Esse pesadelo não vai acabar. Eu já vou. Já volto. Não come, senão é uma coisa. Para de esticar. Deu errado. A Eu tô- munição. Não. Que me... Nossa, Eu deixei. que medo. Olha. Um coisa. Ali em cima há um cachorro.
Eu morri. Peguei o cachorro. Eu tô no céu. Ah, não, gente. Eu morri. Eu tô no céu. Rapaz. Ah, mas já tirou? Já volto. Voltei. Eu sabia que isso ia acontecer. Eu nunca acertei um ob mesmo. Eu sou beta. Vou Olha. Olha. Olha, 2 cachorros. Uma vaca. Eu tô aqui. E um ovelho. Ah, tu tá aqui, né? Eu entrei na caverna. Eu morei. Eu tô na Tu caverna. entrou na caverna? Calma, Rafa, deixa eu ir aí. Me espera. Beleza. Vou. Já volto, gente. Voltei. Rafa, eu roubei. Legal. Onde é? Tu tá onde? No negócio. Ô, Rafa, por que tu não me esperou? Porque sim. Porque tu não é resposta. Morri. Eva, Rafa morreu. Como é, amiga? Eva, Rafa morreu. Como é, amiga? Eva. Tá bom. É perto do caminho. Volta. Eu não sei. Tu tá onde? Não sei. Você não É sabe. perto do caminho. Depois eu ajudo. Perto do caminho. Legal. Agora, vai. Eu já volto. Na neve. Sujeito 347. Porque tu foi na neve. Bom. Se você quer Eita. brincar na neve. Um boneco que foi cocô. Neve. Tá. Você pode- Não. Ó. A porta. Você vê. Aqui vem. Eita, Rafa, eu acho que na minha. O cachorro é verdade. Enquanto o cachorro é verdade. Já volto. Então, gente, esse foi o vídeo. Espera no canal. Já.